O gato preto de olhos vermelhos. Um dia, um moço andava de carro à lua brilhante. Ele viu o céu vir vermelho e ele acha estranho. E ele olha ao alto e viu a figura grande de um gato preto de olhos vermelhos e ele bate o carro. Quando ele acorda e viu um gato ao seu lado e fala a ele: Oi, gritou o homem, você está morto. Você é a maldição do gato preto. Que? O moço corre e cai no rio e grita e acorda em uma cama pequena. Olhou ele no espelho e ele grita, mas aparece a noiva dele e ela ia bate nele porque ela achava que ele era o gato deles. Mas ele fica com tanta raiva e ele matar ela e ele corre. Continua.